Beija-flor, morcego. Esse bicho tá meio doidão mesmo. Ele tá vivo ainda. Tá vivo? Ele tá mexendo a cabeça? Sim, mas ele tá. Esse aí tá chapadão. Gente, que bicho que tem? Coisa e o outro lá, ó. Tá filmando ou tá batendo foto? Tá filmando. Gente, dá pra chegar bem pertinho. Dá pra chegar bem pertinho, ó.